E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Começando a partir de agora, nossa aula de matemática que vai introduzir a ideia de sequências numéricas, tá bom? Sequências de números, tá? É uma aula introdutória, é uma aula que vai fazer vocês entenderem a sequência, né, desse estudo, tá? E vai servir aí tanto para os alunos de ensino fundamental quanto também os alunos de ensino médio, tá? Então, é uma aula, é um conhecimento que é comum aí às turmas de ensino fundamental e também ensino médio. Tranquilo? Então, a gente vai trabalhar aqui uma ideia introdutória. E, a partir dessa aula introdutória, a gente pode desenvolver outras habilidades, né? Aprofundar conhecimentos nas próximas aulas, tranquilo? Vou colocar aqui umas telas para vocês, tá? E aí, a gente vai começar trabalhando a definição do que seja, o que venha a ser sequência numérica, tá bom? Então, começar a nossa aula de hoje falando um pouquinho da definição, ou seja, o que é uma sequência numérica, tá? É muito importante a gente saber disso, tá? Então, a gente define sequência numérica através dessa afirmação aqui, ó. Vamos ler. Sequência numérica é um conjunto ordenado de números que obedecem a um determinado padrão, ou seja, uma determinada regra. Bom, então veja, essa sequência numérica é um conjunto de números, mas que eles estão sendo colocados em ordem. Então você tem o primeiro elemento da sequência, ou o primeiro termo, o segundo elemento da sequência, ou o segundo termo, e aí você vem terceiro termo, quarto termo, quinto termo, sexto termo, sempre esses termos ou esses elementos da sequência sendo colocados em ordem, sempre sendo atribuída uma ordem a eles, tá bom? E para a gente saber quanto vale cada elemento ou cada termo dessa sequência, a gente vai ter um certo padrão, ou seja, uma certa regra, tá bom? Que esse padrão ou essa regra pode ser um padrão matemático, pode ser um padrão matemático, né? Dado por uma expressão matemática ou por uma lógica matemática, ou não, tá? Pode também ser um padrão verbal que a gente pode adotar para definir os termos numéricos ou os elementos numéricos dessa sequência, tranquilo? Seja esse padrão matemático ou verbal, tá? Seja essa regra matemática ou verbal, a gente precisa observar a sequência, tentar descobrir que padrão é esse para poder prever quais são os elementos ou quais são os termos dessa sequência. Tranquilo? Então, depois que a gente entendeu o que é uma sequência numérica, o que é uma sequência de números, a gente vai tentar representar para vocês essa sequência de uma maneira geral, tá? Então, como é que uma sequência dessa ela é apresentada nos problemas, nas situações de matemática? Ela é apresentada assim, ó. A1, A2, A3, A4, A5, a sequência segue até AN, tá bom? Então, vocês vejam que cada elemento ou cada termo da tua sequência numérica, ele é representado de uma maneira geral, de uma maneira genérica, por uma letra minúscula, tá? Que aqui a gente utilizou a letra A, mas que poderia ser uma outra letra qualquer, tá? Então, normalmente, os termos ou os elementos de uma sequência numérica, de uma maneira geral, de uma maneira genérica, eles vão ser representados por letras minúsculas, tá? Aqui eu usei a letra A, mas poderia ser uma outra letra qualquer, tá bom?
E junto dessa letra minúscula, você sempre tem um númerozinho aqui, ó, abaixo, que a gente chama esse número de índice, tá bom? Esse índice, ele vai dizer exatamente qual é a ordenação, ou seja, qual é a posição de cada elemento na minha sequência numérica. Então, o elemento ou termo A1 é o elemento da primeira posição, ou da posição 1, é o primeiro termo. A2 é o elemento da segunda posição, ou segundo termo, tá? A3 é o elemento da terceira posição, ou terceiro termo, tá? Então, A4 vai ser o quarto termo, A5 vai ser o quinto termo, e essa sequência ela pode seguir até chegar no AN, tá? Onde esse AN aqui a gente normalmente chama de termo geral, tá bom, ó? Por que que esse AN é o termo geral? Porque, dependendo do valor que eu coloque aqui no lugar de N, ele pode ser qualquer elemento dessa sequência, tá? Então, se eu trocar esse N por 1, ele vai ser o A1. Se eu trocar esse N por 2, ele vai ser o A2. Se trocar o N por 3, vai ser o A3. E se trocar por outro número qualquer, ele vai ser um termo posicionado da sequência, tá? Então, dependendo do valor que eu coloque aqui no lugar de N, dependendo do valor que eu atribua a N, esse termo aqui, ele pode ser qualquer elemento, qualquer termo da sequência, tá bom? E é justamente esse termo geral aqui, ó, que vai carregar consigo o padrão, ou seja, é ele que vai dizer, geralmente, qual é a regra que eu vou adotar para determinar ou para calcular os elementos daquela sequência, tá bom? Até aí, tudo tranquilo? Até aí ficou fácil de entender? Então, eu tenho uma sequência de números, eles estão colocados em ordem, é um conjunto ordenado, tá bom? E aí, cada índicezinho desse, cada númerozinho desse é uma posição, ou seja, um elemento posicionado da tua sequência numérica, tá? Então, esse índicezinho vai dizer em qual posição aquele elemento, aquele termo está na tua sequência, tá bom? Esse AN é o termo geral, porque dependendo do valor que eu coloque aqui no lugar de N, ele pode ser qualquer elemento da sequência. E é esse termo geral, é esse AN aqui, que vai carregar o padrão, tá bom? A regra de formação da minha sequência numérica. Perfeito até aí? Alguma dúvida até aí, gente? Alguma dúvida até aí? Não? Não podemos prosseguir. Beleza. E aí, em cima dessa ideia aqui, a gente vai trabalhar alguns exercícios, alguns exemplos, né? Para, de certa forma, melhorar a visão, melhorar o entendimento de vocês no que diz respeito a sequências numéricas. Tranquilo? Então, vamos lá. Então, a gente já sabe que os elementos ou os termos da minha sequência numérica, elas são representadas por letras minúsculas, tá bom? Esse índice, que é esse número pequenininho que vem aqui embaixo, representa a posição que o número ocupa na sequência, em que posição ele está. E o AN é o termo geral, por quê? Porque dependendo do valor que eu coloque aqui no lugar de N, ele pode ser qualquer elemento da minha sequência, certo? Então, com isso, a gente já começa a entender melhor a ideia de sequências e a gente começa a ser capaz de perceber alguns padrões de algumas sequências. Como, por exemplo, essa sequência aqui, ó, a sequência dos quadrados perfeitos, tá bom? O que é a sequência dos quadrados perfeitos? Ela seria uma sequência
onde você vai ter todos os números naturais elevados ao quadrado. Tá? O resultado de uma potência ao quadrado é um número que a gente chama de quadrado perfeito. Então, essa sequência, ela seria aqui, ó, 1 ao quadrado, ó, 1 ao quadrado, o resultado disso aqui vai ser um quadrado perfeito. 2 ao quadrado, 3 ao quadrado, 4 ao quadrado, 5 ao quadrado. Já dá para ver aqui, ó, que eu tenho uma regra, né? Eu tenho um padrão aqui, ó. O primeiro elemento é 1 ao quadrado. O segundo elemento é 2 ao quadrado. O terceiro elemento é 3 ao quadrado. O quarto elemento é 4 ao quadrado. O quinto elemento é 5 ao quadrado. O sexto termo seria quem, então? Seria 6 ao quadrado, tá? O sétimo termo seria 7 ao quadrado. E aí você vai ver que o padrão aqui é a posição do elemento elevada ao quadrado, tá? Ó, quando o termo está na posição 1, ó, é 1 ao quadrado. Então, a posição 1 elevada ao quadrado. O termo da posição 2, ó, 2 ao quadrado. O termo da posição 3, 3 ao quadrado. Da posição 4, 4 ao quadrado. Da posição 5, 5 ao quadrado. E assim vai, tá? E eu poderia também ter resolvido essas potências aqui, ó. Onde eu sei que 1 ao quadrado é 1 vezes 1, que dá 1. 2 ao quadrado é 2 vezes 2, que dá 4. 3 ao quadrado é 3 vezes 3, que dá 9. 4 ao quadrado, 4 vezes 4, que dá 16. 5 ao quadrado, 5 vezes 5, que dá 25. O próximo termo aqui seria 6 ao quadrado, 6 vezes 6, 36. E assim segue a minha sequência. Ó. Essa sequência ela não necessariamente precisa ter um fim, certo? A gente está vendo que se eu quiser encontrar, por exemplo, os próximos 5 termos da sequência, quem seriam esses próximos 5 termos da sequência? Tá, ó, a gente tem aqui até a posição 5. Ele quer os próximos 5, ou seja, posição 6, 7, 8, 9, 10. Como é que ficaria isso? Eu já vi que cada termo é a posição dele elevada ao quadrado. Concorda? Então, se eu fui até a posição 5, a próxima posição só pode ser a posição 6, onde eu vou ter 6 ao quadrado, 36. A seguinte, posição 7, ó, 7 ao quadrado, 7 vezes 7, 49. Posição 8, 8 ao quadrado, 8 vezes 8, 64. Posição 9, 9 ao quadrado, ou 9 vezes 9, que dá 81. E finalmente, na posição 10, eu teria 10 ao quadrado, ou 10 vezes 10, que dá 100. Perceberam aí? Então, cada elemento dessa sequência é a posição que ele ocupa elevada ao quadrado, tá? Por isso que é uma sequência dos quadrados perfeitos. Então, a sequência ela ficaria assim, ó, 1, 4, 9, 16, 25, depois viria 36, 49, 64, 81, 100. Poderia pegar mais termos depois do décimo termo? Poderia, tá? O décimo primeiro termo, o termo da posição 11, por exemplo, seria 11 ao quadrado, ou 11 vezes 11. Da posição 12, 12 ao quadrado, ou 12 vezes 12. E eu poderia continuar sempre usando esse mesmo padrão, usando sempre essa mesma regra, tá? Feito isso, a gente também pode descobrir qual é o termo geral da sequência. Lembrando que o termo geral é o termo AN, ou seja, é o termo da posição N, onde esse N pode ser um número qualquer, tá? E a gente viu que se a regra, se o padrão dessa sequência é pegar a posição do número e elevar ao quadrado, como o termo geral está na posição N, bastaria fazer esse N elevado ao quadrado, né? Ó, porque ó, na posição 1, ó,
Veja, na posição 1 eu teria 1 ao quadrado. Na posição 2 eu teria 2 ao quadrado. Na posição 3, 3 ao quadrado. Na posição 4, 4 ao quadrado. Como o termo geral é a n, ó, a posição dele é n. Então, ficaria a posição n elevada ao quadrado. Essa daqui seria a regra ou o padrão que me permitiria calcular todos os termos dessa sequência. Tá vendo? Ó? Quando a posição é 5, por exemplo, ó, ficaria 5 ao quadrado, ou 25. Posição 6, ó, 6 ao quadrado, ou 36. Tudo bem? Então, veja que aqui a gente consegue calcular o padrão, consegue determinar o padrão dessa sequência. E determinando o padrão dessa sequência, a gente consegue prever todos os próximos termos da sequência, tá? Por exemplo, se ele me perguntasse aqui qual é o vigésimo termo dessa sequência, ou seja, qual é o termo da posição 20 dessa sequência. Bastaria, então, para isso, eu trocar esse n por 20, ficaria 20 ao quadrado, ou 20 vezes 20, que dá 400, tá? Se ele quisesse o termo da posição 16, termo da posição 16, é só você trocar o n por 16, então ficaria 16 ao quadrado, ou 16 vezes 16, que dá 256, tá bom? Então, com isso, a gente consegue observar qual é a regra e consegue prever todos os elementos dessa minha sequência. Beleza? Tranquilo? Alguma dúvida com relação a essa parte aí, gente? Ficou alguma dúvida aí com relação a essa parte? Então, aí a gente já começa a trabalhar alguns exemplos e a gente já começa a entender melhor como é que funcionam esses problemas de sequência numérica. Perfeito? Bom, feito isso, eu vou colocar mais alguns exemplos, tá? Por exemplo, o exemplo das sequências aritméticas, tá? Que a gente estuda isso com muitos detalhes lá no ensino médio, tá? E a gente chama essas sequências aritméticas de PAs, tá bom? Essas sequências aritméticas são sequências que são chamadas lá no ensino médio de PAs, tá bom? Então, o que é uma sequência aritmética? Sequência aritmética é isso aqui, ó. Eu tenho 3, 7, 11, 15, 19, 23, ó. O que a gente percebe nessa sequência? Qual é a regra que a gente percebe nessa sequência? Será que dá para observar uma regra aqui? Será que dá para observar um padrão? Para facilitar um pouco, pegue essa outra sequência aqui, que também é uma sequência aritmética, ó. 5, 5, 5, 5, 5, 5 e continua. Também é uma sequência aritmética, tá? Veja essa outra aqui, ó. 12, 10, 8, 6, 4 e assim continua. Todas essas três sequências aqui, ó, elas são sequências aritméticas. Elas são o que a gente chama de PAs, tá bom? E todas essas três aqui, elas têm uma mesma regra. Elas têm o mesmo padrão, tá? Quem consegue dizer para mim qual é a regra, qual é o padrão de cada uma delas, tá? Começando, por exemplo, pela letra A, tá? O que que a gente tem aí de interessante nessa letra A? Qual seria a regra que a gente teria para definir os termos dessa primeira sequência? Veja que eu começo com 3, depois eu vou para 7, 11, 15, 19, 23. Isso mesmo, essa sequência ela vai aumentando os valores de 4 em 4, então, 3 mais 4, 7, 7 mais 4, 11, 11 mais 4, 15, 15 mais 4, 19, 19 mais 4, 23.
E aí, se eu quiser encontrar os próximos termos dessa sequência, basta que eu continue somando de 4 em 4. Então, o próximo termo seria o quê? 23 mais 4, 27. Tá? E o próximo seria 27 mais 4, 31. Perceberam aí? Então, de um termo para o próximo termo, eu estou sempre somando nessa sequência 4 unidades. Ó. Mais 4, mais 4, mais 4, mais 4, mais 4. E aí, se eu continuar somando 4 a cada termo dessa sequência, eu vou sempre encontrar o próximo termo. É isso que a gente chama de sequência aritmética ou PA, tá bom? Se vocês perceberem bem, a mesma coisa acontece aqui no exemplo B. Só que agora, ao invés de eu somar de 4 em 4, eu estou somando 0. Ó. 5 mais 0, 5. Mais 0, 5. Mais 0. Mais 0. Mais 0. E aí, para achar os próximos termos, basta você somar zero, ou seja, você repetir os números, tá? Então, aqui você tem uma sequência aritmética de termos todos iguais. Aqui, no exemplo A, a sequência ela vai aumentando o valor, ela vai crescendo. Aqui, ela permanece constante, tá? E se a gente for usar a mesma ideia para o item C, também eu vou perceber que de um termo para o próximo, eu estou diminuindo duas unidades. Só que pense um pouquinho, diminuir duas unidades é a mesma coisa que somar menos duas unidades. Então, estou somando menos duas unidades. Ó. 12 mais menos 2 é 12 menos 2, que dá 10. 10 mais menos 2 é a mesma coisa que 10 menos 2, que dá 8. E 8 mais menos 2, que é 8 menos 2, dá 6. E 6 mais menos 2 é 6 menos 2, que dá 4. Tá bom? Então, o que, que você observa aqui? Nessas três sequências aritméticas, de um termo para o próximo termo, eu estou sempre somando o mesmo valor. É isso que define uma sequência aritmética ou uma PA, tá bom? O padrão, então, vai ser justamente esse, tá? Na sequência aritmética, cada termo somado a um valor constante, que a gente chama, vai ter como resultado o próximo termo, o termo ser 20, tá bom? Então, esse valor que eu somo de um termo para o próximo termo, a sequência aritmética, a PA, vai chamar esse valor de razão, tá? Então, de um termo para o próximo termo, eu estou sempre somando a mesma razão. Que nessa letra A, como eu estou somando de 4 em 4, a minha razão vai ser 4, tá bom? Está somando 4 daqui para cá, daqui para cá, daqui para cá, para cá, para cá. E a sequência continua sempre somando 4 ao termo anterior para encontrar o próximo termo, certo? Da mesma forma que a gente encontrou a razão no exemplo A, será que dá para encontrar a razão no exemplo B? Lembrando que essa razão é o valor que eu vou somar a um termo ou a cada termo para encontrar o próximo termo, para encontrar o termo seguinte. Tá? Então, nessa letra B aqui, qual seria o número que eu somo de um termo para encontrar o próximo termo? Ou de um termo para encontrar o termo seguinte? Qual é o valor que eu estou somando aqui? Isso mesmo, eu estou somando zero. Tá? Ó, pode ver que de um termo para o próximo termo, eu estou sempre somando zero. Assim como nesse primeiro exemplo, de um termo para o próximo termo, eu estou sempre somando 4 unidades, certo? Tranquilo? Nessa sequência aqui do item C, quem seria a minha razão, então? Quem seria a minha razão? Lembrando que a razão ela é somada a cada termo para encontrar o próximo termo.
tá? Nesse caso aqui, da letra C, do item C, quem seria a minha razão? Quem pode me dizer aí quem vai ser essa razão? A gente até já falou aqui, né? Se vocês estavam prestando atenção na aula, na explicação, dá para pegar aí qual é a razão, né? Quem seria essa razão aí? Isso mesmo, tá corretíssimo. A razão, ela é menos 2, porque eu estou somando menos 2 de um termo para encontrar o próximo termo, tá certo? Então, nessa sequência aritmética, quando ela cresce os valores, tá? Quando ela é crescente, a razão, ela é positiva. Quando ela permanece sempre no mesmo valor, a razão é zero. E quando ela vai diminuindo, ela vai decrescendo, a minha razão, ela é negativa, tá? Porque quando eu diminuo, eu estou, na verdade, somando um número negativo. O que faz a sequência diminuir é eu estar somando um número negativo, tá bom? Então, ó, veja, quando eu somo menos 2 a 12, ó, 12 mais menos 2, mais com menos dá menos. Fica 12 menos 2, que é 10. 10 mais menos 2, mais com menos dá menos. 10 menos 2 dá 8. E 8 mais menos 2 é 8 menos 2, que dá 6. E 6 mais menos 2 é 6 menos 2, que dá 4. Tá bom? Então, sempre a sequência aqui diminuindo de 2 em 2. Quando ela diminui, a tua razão, ela é negativa. Quando ela nem aumenta nem diminui, a razão é zero. E quando ela aumenta, a razão, ela é positiva. Correto? Tranquilo aí? Então, esse é o padrão que a gente vai ter para o tipo de sequência chamado de sequência aritmética, tá? Todos os termos, ou cada termo, vai ser somado a um valor chamado de razão, que é sempre o mesmo, dentro daquela sequência. E quando eu somar cada termo com a razão, o resultado vai ser o próximo termo, vai ser o termo seguinte dessa sequência. Correto? Entendido isso aí? Ficou entendido essa parte aí? Então, mais um exemplo de sequências numéricas, tá? A gente estudou um exemplo, que é a sequência dos números quadrados perfeitos, foi o primeiro exemplo. Vimos esse segundo exemplo, que são as sequências chamadas de sequências aritméticas, ou PAs, tá bom? O pessoal do ensino médio, depois de PAs, vai também estudar um outro tipo de sequência chamada de PG, ou sequência geométrica, onde, basicamente, a regra é a mesma. Só que ao invés de você somar essa razão, você vai multiplicar, tá bom? Então, eu posso transformar uma sequência aritmética numa sequência geométrica se, ao invés de eu somar essa razão de um termo para o próximo termo, eu passar a multiplicar, tá bom? Aí eu posso ter um outro formato de sequência, um outro padrão de sequência, que a gente chama de sequência geométrica ou PG. E a gente vai trabalhar isso com mais detalhes depois, tá bom? Beleza? Tranquilo aí, gente? Muito bem. Ficou alguma dúvida aí com relação a essa parte da nossa aula? Tá tranquilo, tá suave, tá tranquilo, tá favorável, tá tranquilo, tá favorável, tá tranquilo, tá favorável, tá tranquilo, tá favorável. Exercícios. Beleza? Vamos começar aí a trabalhar exercícios dentro dessa parte de sequências numéricas. E aí o primeiro exercício que eu trago para vocês é esse daqui, ó. Escreva os 5 primeiros termos da sequência onde a n é igual a 3n mais 2. Lembrando, gente, n é
a posição do elemento, tá? Esse índicezinho aqui, ele indica a posição do elemento, tá? Se ele quer os 5 primeiros termos, ele quer as 5 primeiras posições. Ou seja, a posição 1, 2, 3, 4 e 5, tá? Ele quer as 5 primeiras posições, ele quer os 5 primeiros termos. Então, eu vou fazer esse N valendo 1, depois esse N valendo 2, depois valendo 3, valendo 4 e valendo 5, tá bom? Lembrando também que quando eu tenho 3N, eu tenho 3 vezes N, tá? 3N, lembrem, é a mesma coisa que 3 vezes N, tá? Então, eu tenho uma multiplicação aqui e uma soma, tá? Quando eu tenho multiplicação e soma, lembra sempre de resolver a multiplicação primeiro e a soma só depois, tá bom? E aí, como eu quero os 5 primeiros termos, vou fazer o N valendo 1. Porque quando o N vale 1, eu vou ter aqui A1. Ó. Quando eu troco o N por 1, eu vou ter aqui o A1, o primeiro termo. Tá vendo? Ó? Quando eu troco N por 1, eu tenho o primeiro termo. Lógico, se eu estou trocando o N por 1 aqui do lado esquerdo, eu também vou trocar do lado direito. Então, vai ficar 3 vezes o N, que agora é 1, mais 2. Resolvo a multiplicação primeiro, então 3 vezes 1 dá 3, mais 2 dá 5. Ó. Então, o elemento da posição 1, tá, ó, quando o N é igual a 1, eu vou ter o elemento da posição 1. Esse primeiro termo, esse primeiro elemento, ou esse elemento da posição 1, ele vale 5, correto? Se eu quiser achar os outros, basta eu fazer N igual a 2, onde eu vou ter 3 vezes o N, que é 2, mais 2. Então, 3 vezes 2 dá 6, mais 2, 8. Tranquilo? Para o terceiro termo, eu vou fazer N igual a 3, ó. Porque quando eu troco N por 3, vai ficar aqui A3, tá vendo, ó? Quando eu troco por 1, A1, primeiro termo. Quando eu troco por 2, A2, o segundo termo. Quando eu troco por 3, A3, o terceiro. E como aqui eu estou trocando N por 3, na expressão vou ficar com 3 vezes o N, que é 3, mais 2. Onde eu sei que 3 vezes 3 dá 9, mais 2, 11. Certo? Para N igual a 4, então, qual vai ser o meu resultado? Quem pode me dizer aí qual é o resultado que eu vou encontrar para N igual a 4? Veja, para N igual a 4, eu preciso substituir o N pelo 4, certo? Se eu substituo, se eu troco o N pelo 4, como é que vai ficar esse resultado aqui? Quem pode me dizer? Outra dica, observe que os termos, ó, de 5 para 8 aumentou 3, de 8 para 11 aumentou 3. Então, essa sequência aqui, ela está aumentando de 3 em 3. É um tipo de sequência que a gente já conversou agora mesmo, tá? Pronto. Isso mesmo. Tá corretinho. É, porque quando eu faço N igual a 4, eu vou ter o quê? 3 vezes 4, 12, né? Mais 2, 14. Perfeito. Ou então, foi aqui, ó. Vai aumentando de 3 em 3, ó. 5 mais 3, 8. Mais 3, 11. Mais 3, 14. Tá? Então, já dá até para perceber que o próximo termo vai ser o quê? 14 mais 3. Então, vai ser 17. A regra é justamente essa. A regra é justamente essa. Está coberto de razão, tá? Então, você vai ter aqui um N 5, que vai ser 3 vezes 5, 15, mais 2, 17, tá? Ó. Então, esses são os 5 primeiros termos, os 5 primeiros elementos, ou os elementos das 5 primeiras posições da nossa sequência numérica, tá bom? Tranquilo? Então, aqui eu tenho aquilo que a questão está me pedindo, tá bom? Sendo assim,
eu posso dizer que essa sequência ela é aritmética. Vocês acabaram de matar a charada aí, tá? Porque de um termo para o próximo termo, você soma 3 unidades, correto? Ficou alguma dúvida aí, gente? Tranquilo? Show de bola! Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Questão número 2. Questão número 2. Eu quero saber qual é o próximo termo dessa sequência numérica aqui, ó. Então, é uma sequência formada pelos elementos 2, 10, 12, 16, 17, 18 e 19, tá bom? Olha lá, eu quero saber qual é o próximo termo dessa sequência. Vamos lá. Para eu saber qual é o próximo termo dessa sequência, primeiro eu tenho que saber qual é o padrão, não é isso? Saber qual é o padrão. Nesse caso, eu vou logo adiantar para vocês. Não é um padrão matemático como ocorreu nos dois exemplos anteriores e também no primeiro exercício, tá? Então, não é um padrão matemático, tá? Alguma dica aí? Alguma sugestão de quem seria o próximo elemento dessa sequência? Alguém pode me dizer? Vou dar um tempo aqui para vocês pensarem. Vou dar um tempo aqui. Tomar uma Coca-Colazinha. Vou deixar vocês pensando aí na resposta desse item e já volto. Então, é isso mesmo. Você vai ter a dica que eu dei para vocês talvez tenha ajudado nisso, tá? Esse é um padrão verbal, ou seja, é um padrão onde você não tem uma regra matemática, você tem uma regra verbal, tá bom? Então, qual seria essa regra verbal? Observe que se eu escrever, né, é por extenso, cada elemento desse, a sequência vai ficar assim, ó, 2, 10, 12, 16, 17, 18, 19. Dá para perceber que é um padrão aí, né, ó? O padrão é justamente você ter a escrita do elemento sempre começando com a letra D, tá bom, ó? Certo? Então, você vai ter a escrita aí do elemento sempre começando com a letra D, tá bom? A escrita do número sempre começa com a letra D. Então, qual seria o próximo número que a escrita começa com a letra D? Só poderia ser 200, tá? Então, veja, é uma sequência que tem um padrão, que tem uma regra, apesar de que essa regra, ela não é numérica, tá bom? Não é numérica, é um padrão verbal. Vejam, quando eu escrevo o número por extenso, tá? Ele sempre, a escrita do elemento começa pela letra D.
Então, buscar aí o próximo número que a sua escrita começa com D, tá? E aí você vai investigar a sequência de números. O próximo número só pode ser o 200, certo? Pronto. Isso mesmo, isso mesmo. Tranquilo. Então, podemos ir para o próximo exercício ou ficou alguma dúvida nisso? Galera do Facebook, galera do YouTube. Alguma dúvida aí? Galera do Facebook, galera do YouTube. Tranquilo aí, gente? Bom demais, bom demais, bom demais. Nenhuma dúvida no Facebook. Nenhuma dúvida também no YouTube. Legal. Tranquilo. Podemos seguir então, tá? Ah, vocês já ouviram falar nessa sequência de Humberto? Essa sequência ela é muito famosa, viu, gente? A sequência de Humberto. Eu desafio vocês a descobrirem qual é essa sequência de Humberto. Já ouviram falar nela? Essa é muito especial. Alguém conhece? No YouTube alguém conhece? No Facebook alguém conhece? Essa sequência é show. Quem pode dizer para mim quais são os elementos dela? Diz aí. Ah, essa é show. Ó, sequência de Humberto, para quem não conhece, é Humberto, 2 Berto, 3 Berto, 4 Berto, 5 Berto, 6 Berto, 7 Berto, 8 Berto, e por aí vai, tá certo? Essa é a famosa sequência de Humberto. Ai, meu Deus! Que professor abestalhado esse! Oh, meu Deus! Então, tá aí a nossa famosa sequência de Humberto, tá certo? Beleza? Tem nada a ver isso aí, né? Nada a ver. As ideias que o professor joga na aula. Pronto. Então, vamos lá. Mais exercícios, tá? Mais exercícios para vocês aí, ó. Isso aqui, inclusive, gente... Foi questão de concurso, tá? Isso aqui foi questão de concurso público. E é uma sequência lógica, tá? Como vocês podem ver, que essa ideia de sequências lógicas, elas aparecem até mesmo em concursos públicos, tá? Isso aqui apareceu numa prova de raciocínio lógico de um determinado concurso público. Tá? Então, ele diz assim, ó. Se os números 2... 4, 4, 6, 5, 4, 4 estão ordenados numa sequência lógica, ou uma sequência numérica, né? Então, o próximo número dessa sequência deve ser qual? Qual deve ser o próximo número ou o próximo elemento dessa sequência? Lembrando que o padrão aqui também não é matemático, é o padrão verbal. Bom, é um padrão verbal. Alguma sugestão aí, gente? Alguma sugestão? Diga aí para mim. Veja aí. Quem me dá a resposta? Então, olha aqui. Se os números 2, 4, 4, 6, 5, 4, 4 estão ordenados numa sequência lógica, então o próximo número dessa sequência deve ser... Vê aqui. Não sei também não é a resposta. Tem que saber sim. Eu coloquei essa letra E aí só para sacanear vocês. Veja que esse padrão ele é um padrão verbal também. E aí, a dica
está aqui quando ele falou que a sequência está ordenada, tá bom? Ó, essa sequência ela está ordenada. E se ela está ordenada, você tem posições, tá? Você tem a posição 1, você tem a posição 2, a posição 3, posição 4, posição 5, posição 6, posição 7. Tá, ó. Se essa sequência está ordenada, cada termo tem uma posição. O primeiro está na posição 1, o segundo está na posição 2, o terceiro na posição 3, o quarto na posição 4 e assim sucessivamente. Observem que a palavra 1, ela tem duas letras. Ó, notou? A palavra 1 tem duas letras. A palavra 2 tem 4 letras. A palavra 3 tem 4 letras também. A palavra 4. A palavra 4 tem 6 letras. Se ligar aí na ideia, ó, a palavra 5 tem 5 letras. A palavra 6 tem 4 letras. E a palavra 7 tem 4 letras. Então, deu para perceber que o padrão é a quantidade de letras que a posição daquele número tem. Ó, na posição 1, duas letras. Posição 2, 4 letras. E assim vai. Como ele quer o próximo número dessa sequência, o próximo número dessa sequência seria o da posição 8. E 8 se escreve com 4 letras. Tá, ó. Se eu fui até a posição, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, a próxima posição é a posição 8. E a palavra 8 tem 4 letras, ou seja, a minha resposta é 4. Alternativa B, tá bom? Então, tá aí a nossa questão número 3. É uma questão que já apareceu em concurso público, tá certo? E que serve para a gente mostrar para vocês essa ideia do padrão lógico, tá bom? Alguma dúvida aí, gente? Alguma dúvida aí, gente? Mas tá beleza, né? Então, bora para frente. Exercício 4. Exercício 4 diz assim, ó. Considere que a sequência de figuras abaixo obedece a uma lei de formação, a sequência dos números triangulares, tá? Segundo esse padrão, qual seria, então, o centésimo número triangular? Ó, pessoal, por que que esses números aqui são chamados de triangulares? Tá vendo a figurinha, ou as figurinhas? Tá vendo que elas estão formando triângulos? Então, por isso que são números triangulares, tá? A quantidade de bolinhas em cada figura representa um número triangular. Então, ó, o primeiro número triangular é a quantidade de bolinhas que eu tenho na primeira figura. Na segunda figura, eu tenho 3 bolinhas. Então, o próximo número triangular é 3. O número seguinte, o terceiro número triangular, seria, ó, 1 mais 2, 3 e 3, 6. Então, seria 6. E aqui seria 1 mais 2, 3 e 3, 6 e 4, 10. 10 seria o quarto número triangular. E aqui eu teria 1, 3 e 3, 6 e 4, 10 mais 5, 15. 15 seria o quinto número triangular, tá bom? Então, ó, 1, 3, 6, 10, 15... E assim, sucessivamente, vai formar uma sequência de números chamados de números triangulares. Por quê? Ó? Porque veja que a formação das quantidades está sempre formando triângulos, tá vendo? Ó? Estão percebendo aí que está sempre formando triângulos? Eu quero saber qual é o centésimo número triangular, ou seja, o centésimo número que obedece a esse padrão, que obedece a essa regra. Tá bom? Aqui comigo, acompanha aqui comigo. O primeiro número triangular seria 1, seria o primeiro termo da sequência. O segundo número triangular, seria o segundo termo, seria 1 mais 2, que dá 3. O terceiro seria
1 mais 2 mais 3, que dá 6, tá? O próximo seria 1 mais 2 mais 3 mais 4, que dá 10. O quinto seria 1 mais 2 mais 3 mais 4 mais 5, que dá 15, tá bom? Ele quer achar o centésimo número triangular. É, a resposta não é 100, tá bom? Tem uma resposta 100 aqui, né? Mas não é a correta, tá? Porque se vocês observarem bem, ó, olha lá, o primeiro termo é 1. O segundo termo é 1 mais 2, ó, certo? E o terceiro termo é 1 mais 2 mais 3. E o quarto é 1 mais 2 mais 3 mais 4. Então, observe que no primeiro termo eu somei uma parcela. No segundo eu somei duas, no terceiro eu somei três, no quarto eu somei quatro parcelas, no quinto número triangular eu somaria cinco parcelas, né? Ó, 1 mais 2 mais 3 mais 4 mais 5, que dá 15. Como eu quero chegar no centésimo, eu tenho que somar então 100 parcelas, ó. Então eu tenho que somar 1 mais 2 mais 3, mais 4, mais 5, mais 6, até chegar em 100. Eu tenho que somar esses 100 números. E para eu somar esses 100 números, como é que eu vou fazer? Eu posso usar o processo tradicional, tá? 1 mais 2, 3, e 3, 6, e 4, 10, e 5, 15, e 6, 21. Só que, se eu fizer isso, eu vou levar muito tempo. Eu vou gastar muito tempo, concorda? Então, eu vou dar uma dica para vocês pensarem direitinho ou pensarem de uma maneira diferente essa soma, tá? Que, inclusive, essa ideia foi a ideia que um menino de 8 anos, tá? Chamado Gauss, teve lá uns 400 anos atrás, lá pelo século 17, ele teve essa ideia para resolver essa soma, para achar essa soma de 100 parcelas, né? Ó, somar todos os números aí naturais de 1 até 100, tá? Então, o menino Gauss, ele pensou o seguinte, ó. Ele pegou o último número e o primeiro número, tá? Ele pegou o primeiro número e o último número. E somou esses dois, só esses dois. Encontrou que 1 mais 100 dá 101, tá bom? Ele pegou só o primeiro com o último, tá bom? Separou do resto da soma. Depois ele pegou o segundo com o penúltimo. 2 mais 99, ele percebeu que também dá 101. E aí ele continuou, 3 com 98, ó, também dá 101. E aí ele foi seguindo, ó, 4 com 97, dá 101. Depois ele pegaria 5 com 96, 6 com 95, 7 com 94. E aí, todos esses pares, a soma daria 101. Tá? Então, ele não somou os 100 números todos de uma vez. Ele foi somando de 2 em 2. Tá bom? Então, ele foi formando pares. E, lógico, para eu achar a soma dessa sequência toda, a soma desses 100 números, bastaria então eu somar o resultado de todos esses pares, tá certo? Então, eu peguei 100 números, fui separando de 2 em 2 e somando. Quando eu somar o resultado desses pares todos, eu vou ter a soma dos 100 números. E aí ele pensou, e se são 100 números na minha soma, se são 100 parcelas na minha soma, e eu estou separando de 2 em 2, se eu estou separando em pares, 100 dividido por 2 daria 50. Então, eu teria 50 pares aqui, onde, da maneira que ele organizou, cada par daria resultado 101. Tá certo? Então, seria o mesmo que eu somar os 101 50 vezes, ou fazer 101 vezes 50, que vai dar 5.050, e é essa a resposta que a gente estava buscando.
Ou seja, o centésimo número triangular é 5.050, resposta letra B, tá bom? Lógico, se eu quisesse achar outros números triangulares, por exemplo, o termo 50 dessa sequência, bastaria somar todos os números de 1 até 50. Poderíamos usar esse mesmo raciocínio, só que de 1 até 50 eu teria 50 números. Então, formaria 25 pares, tá? E a soma de cada par seria o primeiro mais o último, 1 mais 50, 51, tá? Então, você teria aqui, no quinquagésimo termo, no termo da posição 50 dessa sequência triangular, você teria o quê? 25 pares, cada par valendo 51, tá? Poderia usar esse mesmo raciocínio, não só para encontrar o centésimo número triangular, mas também para achar qualquer número triangular, tá? Então, esse raciocínio do menino Gauss, tá? Ele me ajuda a encontrar o resultado dessa soma de uma maneira mais rápida e fácil, tá bom? Tá? Diminui aí a possibilidade de eu errar, né? Porque se eu for somando aqui esses números de 2 em 2 na ordem, além de demorar, pode acontecer que eu errar uma soma dessa e comprometer todo o resultado. Tá? Então, além de ser demorado, vai ser trabalhoso, induz a gente a algum erro. Tá? Coisa que já não vai acontecer aqui se nós usarmos essa ideia do garoto Gauss. Perfeito? Alguma dúvida aí, gente? Questão 4, exercício 4. Então, vamos mais. Se está tudo tranquilo, vamos mais. Vamos praticar mais, tá bom? Essa daqui também é uma sequência numérica muito famosa, tá? É a famosa sequência de Fibonacci, tá? Fibonacci. Esse Fibonacci, na verdade, é um pseudônimo, tá? E aí tem um pouquinho de história na jogada. Eu não sei se vocês já leram o livro Código da Vinci ou se vocês já assistiram um filme, tá? Mas na Idade Média existia um grupo de estudiosos, na maioria deles matemáticos e filósofos, tá? Que eles confrontavam o poder da Igreja Católica. A Igreja Católica na Idade Média era muito poderosa, tá? Ela é quem dizia o que você deveria fazer ou não, tá certo? E, lógico, tem aquela coisa do se você fosse contra alguma coisa que a Igreja dissesse que era verdadeira, você tinha dois caminhos. Ou você era guilhotinado, ou você era queimado em praça pública, tá? Então, tem essas coisinhas da história aí, tá? O professor de história, na aula de movimento iluminista, vai poder falar isso melhor para vocês. E esses caras, esses matemáticos e filósofos, eles criaram um grupo secreto chamado de os Illuminati, tá bom? E para que ninguém soubesse que eles eram os Illuminati, cada um tinha um pseudônimo, um nome falso. É como se fosse hoje o que vocês fazem aí nos joguinhos de computador. Vocês têm o pseudônimo, vocês têm o nick, o name user, né? Então, eles tinham aí o nome falso deles, né? O apelido deles, para que ninguém soubesse quem eles eram. E o Fibonacci era um desses Illuminati, tá bom? E aí, ele começou a perceber essa sequência aqui em algumas coisas da natureza, tá? Ele começou a perceber isso aqui em algumas coisas da natureza. E aí, ele criou um padrão, tá? O padrão é esse daqui, ó. O A1, que é o primeiro termo, é igual ao A2, que é igual a 1, tá bom? Então, os dois primeiros termos dessa sequência, eles são iguais a 1. E cada termo a partir do terceiro, para n maior ou igual a 3, cada termo a partir do terceiro
ele vai ser a soma dos termos das duas posições anteriores, certo? Então, basicamente, esse padrão diz isso. Nessa sequência de Fibonacci, os dois primeiros elementos, os dois primeiros termos são iguais a 1. E a partir do terceiro termo, a partir do n igual a 3, para n igual a 3 ou maior do que 3, cada elemento é a soma dos dois termos das posições anteriores, né, ó? Porque n aqui é a posição, tá bom? Esse índice aqui é a posição. Então, eu tenho a posição n, eu tenho a posição n menos 1, que é a posição 1 antes, e eu tenho a posição n menos 2, que é a posição 2 antes, tá? Então, para eu encontrar esse termo a n, bastaria que eu somasse os elementos da posição que fica 1 antes dele com o do termo que está na posição 2 antes dele, tá? Na prática, você encontraria esse termo somando os dois anteriores, tá? Então, descoberto esse padrão, conhecido esse padrão, eu quero que vocês escrevam os 10 primeiros termos, os 10 primeiros elementos dessa sequência. Lembrando que a gente já conhece os dois primeiros, tá? Já sabe que o primeiro termo é 1 e que o segundo termo é 1 também. E aí, a partir do terceiro, cada elemento é a soma dos dois anteriores. Até porque, se você observar bem, ó, observe. Essa condição aqui, ó, observe. Essa condição ela vale para n maior ou igual a 3, ou seja, de 3 em diante. Se eu troco n por 3, ó, se eu troco n por 3, vai ficar aqui A3, aqui vai ficar A3 menos 1 e aqui vai ficar A3 menos 2. Ou seja, 3 menos 1 é 2, 3 menos 2 é 1. Ou seja, o terceiro termo é a soma do segundo com o primeiro. Ou seja, o terceiro termo é a soma dos dois anteriores ao terceiro, tá? No caso, seria o segundo e o primeiro. O segundo é 1 e o primeiro é 1. Então, 1 mais 1, 2. O terceiro termo dessa sequência é 2. Quando eu fizer n igual a 4, ó, veja que vai ficar aqui 4. 4 menos 1 que dá 3 e 4 menos 2 que dá 2, tá? Então, o quarto termo vai ser o terceiro mais o segundo. Ou seja, o quarto termo vai ser a soma dos dois que vem antes do quarto, que vem na terceira e na segunda posição, tá bom? O terceiro termo eu já sei que é 2 e o segundo termo eu já sei que é 1. Então, 2 mais 1, 3. Faria isso para n igual a 5, para n igual a 6, para n igual a 7, 8, 9 e 10. Isso se eu quisesse perder tempo, tá? Por exemplo, para n igual a 5, cairá 5, 5 menos 1 dá 4, 5 menos 2 dá 3. Então, o A5 seria o A4 mais o A3, seria o quarto mais o terceiro termo. Onde o quarto termo, vejam aqui, ó, o quarto termo é 3, e o terceiro é 2. Então, ficaria 3 mais 2, 5. Tá? Então, a regra é essa. A sequência é essa. O primeiro termo é 1. O segundo termo é 1. E a partir do terceiro, cada elemento é a soma dos dois que vem antes dele. Tá bom? Isso vai determinar a sequência de Fibonacci. No caso aqui, eu quero os 10 primeiros termos. Então, poderia fazer assim, ó. Já fiz até o quinto, né, ó. Primeiro termo é 1, segundo termo é 1, o terceiro é 2. Depois, ó, o terceiro mais o segundo, ó, 2 mais 1, 3. E 3 mais 2, 5. E 5 mais 3, 8. E 8 mais 5, 13. E 8 mais 13, 21. E 13 mais 21, 34. E 21 mais 34 dá 55. Perceberam aí, ó? Então, os dois primeiros termos valem 1. E a partir do terceiro, esse elemento é a soma dos dois que vem antes, ó. Por que que aqui é 2? Que é 1 mais 1. Por que que aqui é 3? Porque os dois que vem antes, somando, ó, 1 mais 2 dá 3. E por que que aqui é 5? É 5 porque é 2 mais 3. E por que que aqui é 8?
3 mais 5 ou 5 mais 3? E por que que aqui é 13? 5 mais 8. E aqui, 21, por quê? 8 mais 13. E 34? 13 mais 21. E 55? 21 mais 34. O próximo termo, se eu quisesse, seria 55 mais 34. Daria o quê? Daria 89, né? O próximo, tá? Só que ele quer até os 10 termos, né? Ele quer os 10 primeiros. Já escrevi aqui os 10 primeiros, tá bom. Mas lembrando que com essa mesma regra, eu poderia continuar a encontrar mais elementos, mais termos, certo? Tranquilo aí? Muito fácil essa sequência, muito legal, muito interessante. E ela é encontrada em várias coisas da natureza, tá? Podem pesquisar aí, tá? Vídeos na internet, onde eles vão falar das aplicações da sequência de Fibonacci na natureza, tá? Por exemplo, quando você vai observar os segmentos de uma concha do caracol, se você pega um caracol, vê que a concha do caracol, ela é toda segmentadazinha, né? Essa concha do caracol, ela segue ao padrão da sequência de Fibonacci, tá bom? Então, aquela concha do caracol, ela é um padrão matemático. Incrível, né? Veja que a matemática, ela não fica presa só a esse estudo teórico. Ela se aplica, ela se visualiza na natureza também, tá bom? Beleza? Teve um biólogo que trabalhou também a reprodução de um casal de coelhos ao longo do tempo. E aí ele começou a perceber que o número de casais de coelhos que iam tendo ao longo do tempo era exatamente condizente com o de uma sequência de Fibonacci. Ou seja, os coelhos se reproduzem num ritmo similar ou semelhante ao da sequência de Fibonacci. Você vê como a natureza está lá mostrando para vocês isso aqui, tá? Muitas vezes a gente pensa que isso aqui não tem nada a ver com uma coisa que a gente visualiza no nosso dia a dia. E se a gente for procurar se informar direitinho, a gente vai encontrar uma relação entre uma coisa e a outra, tá bom? Eu estou dando aqui umas dicas, umas ideias para vocês, e aí já faz vocês irem buscar essas informações aí, tá legal? Eu acho que eu coloquei mais exercício aqui, ó. Esses 6 aqui, se vocês entenderam a questão anterior, eu acho que vocês vão matar. Bom, olha essa sequência aí e tenta descobrir o valor de x. Vê aí. Olha a sequência. 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, x e 21. Quem é x? Quem é que encontra esse valor de x aí? Vou dar uma dica. É um padrão parecido com o da sequência anterior, tá? Não é o mesmo padrão, porque não é a mesma sequência. Mas é parecido. Observem aí. Vê aí se sai alguma coisa, sai alguma ideia. Legal. Gostei dessa tua observação. É isso mesmo. Você vai ver que nessa sequência aqui, a partir do terceiro termo, a partir do terceiro elemento, o resultado sempre vai ser a soma dos dois anteriores, né? Sempre a partir do terceiro, tá? Ó. Porque aqui é 1? 0 mais 1. Por que que aqui é 2? 1 mais 1. Por que que aqui é 3? 1 mais 2. Então, cada termo aqui, a partir do terceiro, é a soma dos dois que vem antes dele, né? Então, 5, porque 2 mais 3. 8, porque 3 mais 5. Então, o x seria o quê? A soma dos dois anteriores. 5 mais 8, 8 mais 5, que dá 13.
letra C. Perfeitinho, tá? Então você vai ver que é uma ideia semelhante à ideia da sequência de Fibonacci, que a gente acabou de trabalhar no exercício anterior, né? Então, a partir do terceiro termo, cada elemento ou cada termo é a soma dos dois que vem antes dele, tá certo? Então, você vai ver que isso é uma regra, é a partir do terceiro, então vai valer aqui também para x, ó. Esse x vai ser a soma dos dois termos que vem antes dele. Então, 8 mais 5, 13. Por isso que a resposta é 13, letra C, tá bom? Isso mesmo, isso mesmo. Tranquilo? Mais um para a gente fechar? Mais um para a gente fechar? Vamos lá, essa daqui é interessante, ó. Caso seja mantida a lei de formação da sequência 1, A, 2, pé, 3, pai, 4, dado, 5, arroz, 6, batata, 7, contato, 8, não sei o que está aqui, a alternativa em que figura um possível elemento que completa a sequência é, ou seja, uma dessas possibilidades deve ser a que eu posso colocar aqui logo depois do 8, do elemento 8, tá bom? Será que dá para a gente descobrir qual é esse padrão? Será que dá para a gente descobrir aí qual é o padrão? Então, veja, os elementos são esses daqui, ó. Ela é uma sequência misturada, tá? Ela tem elementos numéricos, ela tem elementos verbais também. Então, ela é uma sequência não exatamente numérica, ela é mista. Ela é numérica e verbal, tá? E ela tem um padrão aqui, ela tem uma regra que vai me permitir descobrir quem é o elemento que vem depois de 8, tá? Quem seria? Quem arrisca aí uma resposta? Alguma ideia? É bem estranhinha, né? Mas eu gosto de trabalhar essas questões estranhinhas com vocês. Até para que elas deixem de ficar estranhas, né? Elas deixem de ser tão estranhas. Tá? Essa daqui é fácil. Depois que você percebe o padrão, ela se torna fácil. Porque, ó, vou ajudar aqui. Vou ajudar observando que você vai ter número, palavra, número, palavra, número, palavra, número, palavra. Tá vendo que número e palavra estão alternando? Vem número, depois vem palavra, depois vem número de novo. Aí palavra de novo e número. Então vai trocando, vai alternando números e palavras. Tá certo? Outra coisa que eu quero que você veja. A primeira palavra tem um número de letras do termo anterior, ó. Primeira palavra tem uma letra, ó, porque é justamente o número que você tem antes dele. A segunda palavra tem um número de letras do termo anterior, ó. Pé tem duas letras, percebeu? Pai tem três letras. Dado tem quatro letras. Então, cada palavrinha dessa vai ter o número de letras do número que vem antes dele, ó. Arroz tem cinco letras. Notou aí? Batata tem seis letras. Contato tem sete letras. Então, aqui depois do 8, só poderia ser uma palavra com quantas letras? Com 8 letras. Qual é a palavra de 8 letras que eu tenho aqui nas alternativas? Aí fica fácil, né? Só pode ser hexágono. Letra A, tá bom? Então a dica é essa. A palavra, ela tem a quantidade de letras do termo anterior, tá vendo? Ó? Quantidade de letras do termo anterior. Estão vendo aqui, ó? Estão notando? Então, esse termo aqui que vem depois do 8, ele deve ter quantas letras? 8 letras. Ele deve ser uma palavra, porque depois de número vem palavra. E essa palavra deve ter quantas letras? 8 letras, porque
é o número que vem antes do termo. Então, 8 letras, hexágono é a resposta alternativa A. Tranquilo? Pronto. Essa daqui a gente poderia também resolver rapidinho, né? O que vocês acham de resolver essa rapidinho? Só para a gente fechar a última de hoje. O que vocês acham? Eu quero achar os próximos dois números da sequência. Como é que eu poderia fazer aqui? Qual será o padrão que eu vou utilizar aqui? Tenta visualizar isso. É um padrão um pouco diferente, tá? Gostei dessa ideia, gostei. Então, ó, é isso mesmo. Ó, de 16 para 21, mais 5. De 21 para 31, mais 10. De 31 para 46, mais 15. Aí vem mais 5, mais 10, mais 15. Mais 5, mais 10. Estão vendo aqui, ó? Mais 5, ó, daqui para cá, mais 5. Daqui para cá, mais 10 e mais 15. Tá bom? Mais 5, mais 10 e mais 15. Aí vem mais 5, mais 10 e mais 15. Depois, de novo, mais 5, mais 10. Então, a sequência é essa. Ó. Vai aumentar 5, depois 10, depois 15. Depois 5 de novo, 10 e 15. E aí vai, 5, 10... Aqui, então, eu somaria 15. E aqui eu somaria 5, né? Ó, concorda? Ó, mais 5, mais 10, mais 15. Mais 5, mais 10, mais 15. Aí, de novo, mais 5, mais 10. Daqui para cá, mais 15. E daqui para cá, mais 5 de novo. Então, os dois próximos termos seriam 91 mais 15. Que dá 106, e depois eu pegaria 91 mais 15, que dá 106, mais 5, que dá 111. Então, os dois próximos termos são 106 e 111, respostinha letra B. Tá legal? Show de bola aí, galera! Gostaram da aula? Quem gostou, manda um gostei aí. Quem gostou da aula, manda um gostei. Certo? Então é isso, galera. Vou tirar aqui a telinha. Então é isso, galera. Com essa aula, nós introduzimos a ideia de sequências numéricas, que a gente, nas próximas aulas, vai ter como aprofundar isso, tá bom? Beleza? Vai ter exercício no Google Sala de Aula para vocês, tá? Eu vou colocar esse exercício. E aí, com base nessa aula de hoje, vocês já podem começar a resolver a lista, tá? Já vai ter informação suficiente para resolver essa lista. Tranquilo? Então, agradeço aí a presença de vocês, tá? E na semana que vem a gente continua os nossos estudos de matemática. Perfeito? Valeu, galera. Obrigado pela atenção. Eu vou ficando por aqui. Fui!